futuro bom. Eu espero muitíssimo que sim, pois comigo está tudo ótimo. E no vídeo de hoje, gente, eu vim ensinar pra vocês como bota toque e a bolinha, gente. Bom, gente, ó, não tá aparecendo aqui a internet, por quê? Porque como eu não tô na casa da minha avó, então fica difícil, tá bom, gente? Porque tem a internet da casa do meu tio, que é próxima à casa da minha avó, só que não tá muito prestando porque eu tô dentro do quarto, tá bom, gente? Tá, então bora pro vídeo. Bom, primeiramente eu vou ensinar como botar esse toquezinho, ó. Bem fácilzinho, eu já ensinei lá no meu outro canal, Poxa Mila, e eu resolvi fazer nesse daqui também. Pois como eu só tenho 2 inscritos, né, então eu queria dizer pra vocês, tá bom, gente? Pra gente começar a ter mais vídeos. E bom, gente, funciona mesmo, tá bom? Já aquela coisa, o vídeo de ontem, que é como botar capa sem precisar verificar a conta. E dá certo, gente. Já vou trazer a parte 2, tá bom? E não sai daí, tá bom, gente? Tá, bom. Primeiramente, né, a gente vai aqui nas configurações. A gente vai aqui em sons e vibração. E aí a gente vai, ó, gente, esse é o seu toque. Só que vocês não vão apertar aqui. Porque aqui é o toque de quando alguém ligar pra você, tá bom, gente? Então tá aqui, ó. A música é Anti-Amor, que eu botei, muito bonita mesmo. E eu gosto muitíssimo dessa música, então eu botei. Tá, gente, aí aqui tem um som de notificações, tá bom? No meu caso é Screen. E bom, aí vocês vão abaixar pra baixo e vão chegar nessa parte aqui de sistema. E tem aqui, ó, sons dos sons. Reproduz sons ao tocar em certos itens na tela. Ó, não tem mais o somzinho, tá vendo? Aí vocês vão clicar aqui e vão deixar azulzinho assim. Tá bom, gente? Opa. Aí vocês vão deixar assim, ó, azulzinho. Tá bom, gente? Vocês vão deixar azulzinho. E também como botar sons das teclas, né? Muitas pessoas não sabem. E bom, tem bem aqui, ó, gente. Que é como botar, né, ó. Aí você vai clicar aqui e prontinho. Quando você digitar, já vai fazer o barulhinho. Bom, gente, a segunda coisinha, né, é como botar os negocinhos. Quer dizer, a bolinha, gente, a bolinha branca, né? Aí você vem aqui embaixo, vem aqui em sistema e vai em sobre o telefone. Você vai baixar pra baixo e vai vir aqui em número de compilação. Ó, gente, vamos clicar 7 vezes na tela, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. E vai aparecer essa mensagem dizendo que já foi ativado. Depois você vai sair pro botãozinho aqui e vai vir aqui em opções do desenvolvedor. Daí aqui tem, ó, gente, aqui tem memória, né, pra quem não sabe, que também tem. Gente, ó, gente do céu, olha o tanto de memória que eu já usei. Também é porque meu celular, como ele é um J2 Core, então só tem 16 GB, né, então muito pouquinho e quase que não dá pra nada. Tá, gente, aí aqui, né, tem a memória, aí vocês vão abaixar pra baixo e vão para entrada. Gente, aí vocês vão botar aqui, mostrar toques. Esse gravador que eu uso, gente, ele fica tirando, sabe, gente? Ele fica tirando, então fica muito chato. Aí você vai clicar e vai deixar ele azulzinho, né? Só que eu não vou estar deixando agora, porque depois que eu terminar de gravar, vai voltar a bolinha. Bom, gente, eu queria dizer uma coisinha pra vocês sobre esse gravadorzinho, tá bom, gente? Eu não consegui disponibilizar nos gravadores, tá bom, gente? Eu não consegui, desculpem. Tá, ó, se vocês também tiverem esse gravador aqui, ó, gente, vocês vão bem aqui, ó, bem aqui. E bom, gente, é como eu boto aquela fotinha minha assim, com o nome Mila. Bom, gente... Gente, não liguei, tá bom? Bom, é porque, gente, eu ativei um negocinho, tá bom? Aqui, ó, gente, ó, criar atalho de editor de vídeo. Ai, não é esse, gente. Desculpa, gente, é que eu tô atrapalhada hoje. Tá, é porque tá por aqui, gente, aqui por cima. Gente, eu voltei aqui, ó, gente. É porque eu tive que utilizar outro gravador. Porque como eu tô gravando com esse daqui, então não apareceu, tá bom, gente? Não liguem para as zoadas de fundo, tá bom, gente? E tá, é esses aqui, ó, marca d'água personalizada para gravação. E também, ó, tem esses dois. Ó, esses aqui não precisam muito, tá bom, gente? Não precisa pra vocês. Aí vocês clicam aqui, ó. E vão adicionar aqui, só que eu não vou fazer isso porque eu não quero que fique também. Mas é porque eu tô gravando com esse daqui, então, tipo, coisa, entenderam, gente?